Hey, yeah. Na Pô, sala cheia depois de que eu raios, tive faculdade para falar, mas em já pouco chegam tempo já dizendo voltei a extrair. bastante e também porque Mas a gente depois que eu vai realizei o tratamento, devagar. Ouve a praticamente aquele história, rombo quer construir. Não é sentença, é começo. Tem raiz pedindo pra ficar. Com a lupa perto da gengiva, dá pra ver que dá pra salvar. Somos dentistas que salvam dentes quando todo mundo manda tirar. Periodontite aqui vira chance de tratar, cuidar, regenerar. Somos dentistas que salvam dentes sem cirurgia, sem fazer sofrer. Se tem sorriso pedindo ajuda, a gente luta pra permanecer. Aprendi com quem abriu caminho, guia em cada decisão. Sou Kransky, rafaginamente, cada caso uma lição. Tonete, Sanches, Magda Feres, Cristina mostra o que aplicar. Biofilme, risco, disciplina, é ciência que faz preservar.